soy Marcelo Amorim, conocido como Quebra Coco, uno de los formadores de MC Summer Camp 2021. O objetivo desse Summer Camp é um intercâmbio de conhecimento e experiências entre os formadores e os participantes que han venido desde várias partes de Espanha para participar desse Summer Camp por primeira vez. Então, esperamos que todos passem bem, aprendam, hagam amigos, não? Porque isso se trata também de amizades e novos amigos e, sobretudo, aprendizagem e treinamento, não? Tanto parte técnica, com sua melhoria técnica, física e psicológica também, que é muito importante para um lutador, não? Todas essas virtudes.